Olá pessoal, hoje vamos falar com um assunto bem forte, bem duro, bem rígido. Vamos falar sobre fósseis e rochas. E nosso objetivo hoje é identificar diferentes tipos de rocha relacionando aos fósseis e sua formação, as rochas sedimentares, magmáticas, metamórficas e como elas se formaram, ok? Então, pessoal, o que são os fósseis? Fósseis, gente, nada mais é do que a mineralização de matéria orgânica, seja ela animal ou vegetal. Então, animais ou plantas que viveram há milhões de anos, eles foram mineralizados, minerais foram preenchendo a sua matéria dura de seu corpo, os seus ossos, sua carapaça, suas folhas e formaram-se uma certa impressão desse animal, que é chamada de fóssil, né? Não imagine que basta só você enterrar algo e vai esperar que vai virar um fóssil. O fóssil dura milhões de anos para que possa ser feito, né? Os fósseis mais jovens que existem duram em volta de 11 milhões de anos, isso mesmo é. Os fósseis mais recentes que se conhecem têm cerca de 11 milhões de anos. Então, você precisa espera 11 milhões de anos para que aquilo realmente se torne um fóssil. E existem fósseis de diversos tipos, né? Fósseis de insetos, fósseis de dinossauros, de moluscos, equinodermos, como as estrelas do mar, com peixes e de diversos tipos de plantas. Mas como são formados os fósseis? Para se formar um fóssil, é necessário de que o animal ou a planta morra, fique lá estático, e começa o processo de decomposição. Nesse processo de decomposição, ele não pode ser decomposto por bactérias e fungos, como aconteceria normalmente a céu aberto. Assim que o animal morre, ele precisa ser soterrado para que a sua exposição a bactérias seja a mínima possível. A partir de então, ao longo do tempo, esse animal que foi soterrado passa por um processo de decomposição, de soterramento, e depois desse soterramento, os seus ossos, a sua carapaça, vai se misturando com a matéria que forma as areias e as rochas. Essa areia ela vai se solidificando por conta da pressão que ocorre ao longo dos anos, ao longo dos milhões de anos, e então essa areia vai se tornando rocha ao longo de milhões de anos, e essa rocha vai ter a impressão do animal que existia antes. Portanto, a formação de um fóssil dura milhões de anos e esse fóssil ele é misturado, ele é agregado junto, ele é unido à terra e essa terra vai virar um solo, uma pedra, uma rocha ao longo de milhões de anos. E por isso, existem diversos tipos de fósseis. Entre eles existem um fóssil que é chamado de impressão, em que parece que o fóssil, que o animal foi carimbado na rocha, né? Como foi impresso, como numa folha. Então você consegue observar as linhas dos seus esqueletos, né? Como se fosse uma marca na pedra. Esse é o formato de impressão. É muito comum também na fossilização de plantas, em que a folha fica a marca da folha na rocha. O outro tipo de fossilização é a fossilização por mineralização, em que toda a parte dura do animal ela é preenchida por minerais que formam as rochas. Então as carapaças, os ossos, o esqueleto externo dos insetos são formados, são preenchidos por minerais que formam o fóssil. Uma outra forma também de fossilização é a fossilização por mumificação, que pode acontecer pelo frio, pela criopreservação, ou também pelo âmbar, né, que é uma resina vegetal que recobre insetos. E os insetos duram milhões de anos e ficam ali mumificados, mantendo sua forma original. Somente que um inseto de um âmbar, você não pode, ou então um animal mumificado em âmbar, não pode gerar um novo ser vivo,
Ou se você encontra um DNA de um animal, de um dinossauro, por exemplo, você não vai, em um âmbar, você não vai poder criar novos dinossauros, como acontece na ficção, naquele filme Parque dos Dinossauros. Então, aquilo que a gente vê a história de como surgiram os dinossauros, né, para formar aquele parque, não pode acontecer, tá certo? É só ficção. Mas o filme não deixa de ser legal por conta disso. O que eu quero falar também para vocês é sobre a rocha. Só que não é essa rocha de dançar, tá certo? É sobre outra rocha que também é muito bacana, que é a rocha pedra. A pedra, os minerais, a rocha que você pode pegá-la, né? Que você quer utilizada nos móveis, que é utilizada na indústria, na engenharia civil. Então, as rochas, pessoal, são materiais que existem há milhões de anos e que compõem infinitas utilidades no nosso dia a dia, né? Nós temos rochas na formação de calçadas, de ruas, de paredes. Temos pedras preciosas que utilizam utilizadas para decoração, para enfeites. Temos até seixos, e não é seixo, viu, gente? Por muito tempo chamava de seixo, até que descobri que o nome correto era seixo, né? Seixo não é seixo, parece até um trava-língua. Mas os seixos são pedras também que são lapidadas ao longo do tempo pela ação da água, por isso ela mantém esse formato ovalado e liso. Mas qual será a diferença entre pedras, rochas e minerais? Já pensaram qual é a diferença de pedra para rocha e minerais, pedras preciosas? Bem, as rochas, pessoal, são misturas de minerais. Então, cada rocha ela tem uma porcentagem diferente de minerais. Então, nem toda mistura ela é líquida, como vimos nas aulas iniciais, lá nas nossas primeiras aulas. Nós temos misturas de elementos que são em sua forma sólida também. Por exemplo disso são as rochas. As rochas são misturas de minerais. Por exemplo, o granito é a mistura de três minerais. Então, esses minerais, eles quando estão isolados em sua forma mais simples, mais pura, são chamados de pedras preciosas ou de minerais, né? Como acontece com diversas pedras preciosas. Assim também são as pedras comuns, que nós vemos que possui somente geralmente um tipo de coloração. Então, ao você analisar lá no microscópio, você vê que tem somente um tipo de material. Então, são consideradas pedras. De acordo com a sua raridade e valor comercial, vão ser classificadas como pedras preciosas, né? E a rocha é a mistura desses minerais. Portanto, fica aí a dica da diferença de uma rocha para uma pedra preciosa para uma pedra comum, certo? A partir então, nós temos, no geral, três tipos de rochas. E esses três tipos de rochas vão se subdividir em centenas de outras rochas que existem no nosso cotidiano. Então, os três tipos de rochas principais são as rochas sedimentares, as rochas ígneas ou magmáticas e as rochas metamórficas. Rocha sedimentar, como o próprio nome diz, vem de sedimentos. Rochas ígneas vem como ígnea, vem de fogo, de ignição, vem de vulcões. As metamórficas têm a ver com mudanças. Vamos falar um pouco mais dela agora, nos próximos slides. Mas como toda rocha vem de um vulcão, de uma erupção vulcânica. Então as rochas vêm lá do manto da Terra. O magma nada mais é do que rochas derretidas. E de como essas rochas irão se desenvolver no seu ciclo, onde elas irão se localizar, elas podem ser classificadas como ígneas, metamórficas ou sedimentares. As rochas sedimentares são muito comuns no nosso dia a dia. Quando você vai viajar ao longo da estrada, por exemplo, aí tem uma imagem na Serra das Russas, na divisa entre o município de Gravatá e Pombos. Você pode observar ali na Serra das Russas diversas, tipo um paredão de rochas sedimentares. As rochas sedimentares são formadas, como o próprio nome fala, de sedimentos, de placas de rochas que vão se acumulando ao longo de milhões de anos. Então, cada placa dessa durou milhões de anos para se formar. Essas pedras vão se sedimentando uma camada por cima da outra e forma diversos tipos de coloração. Cada nível, cada coloração tem uma idade geológica, tem uma idade
em que foi formada. E a pressão em que as camadas superiores exercem sobre as inferiores faz com que esse solo se solidifique. As rochas sedimentares, elas sofrem muita ação dos intempéries. Que palavrão, não é? Intempéries são as ações da força da natureza, o que uma rocha, no geral, sofre. Ela sofre a ação do vento, sofre a ação das chuvas, sofre a ação do calor do sol. Então, ela sofre as ações das forças da natureza sobre ela. O calor, a umidade, as ações das próprias plantas, as raízes das plantas que ficam invadindo a sua superfície. Tudo isso vai corroendo, vai quebrando as rochas aos poucos. Até mesmo a ação física das ondas do mar batendo nas rochas formam as areias da praia. As areias da praia que você observa, assim, bem fininha, há milhões de anos eram montanhas em que a ação das águas das ondas do mar batendo nelas foram quebrando essas rochas e formando a areia. Portanto, quando você vê um solo bonito, a terra que você pisa, isso há milhões de anos foi uma rocha. E daqui a milhões de anos, esse solo que você pisa vai virar uma rocha novamente. Então, essas rochas sedimentares sofrem muito a ação dos intempéries da natureza e são mais fáceis de se decompor, de se sedimentar, de se quebrar, de se esfarelar, como se chama. Então, são utilizadas também na indústria como revestimento de paredes, revestimento de pisos, como a ardósia, são formados por rochas sedimentares. Uma outra rocha também bastante comum utilizada na grande escala na indústria são as rochas magmáticas, em especial o granito. Nós conhecemos uma grande variedade de granitos que também se confundem comercialmente com rochas metamórficas, como mármore. Então, essa diferença de coloração que existe entre os tipos de granito vem da diversidade de composição de minerais que forma esse granito. O granito, ele é uma mistura de minerais. Então, ele não é uma substância pura. Ele é uma substância formada por misturas de minerais diferentes, em diversas proporções. E esse granito, ele vem de classificado como uma rocha magmática, uma rocha que vem de uma erupção vulcânica. Então, assim que o vulcão ele entra em erupção, a rocha derretida, a lava, surge para a superfície, o magma surge para a superfície e forma a lava. Essa lava, ela é solidificada por causa da queda da temperatura, com a ação do vento, da água. Essa rocha se solidifica, ela sai do estado de líquido que ela possuía e se solidifica. Ao se solidificar, essa rocha, ela formada chamada de rocha magmática, pode sofrer ao longo do tempo a ação dos intempéries e também pode sofrer modificações dependendo de onde ela se localiza. Se ela vai para o ambiente externo, pode chamar de uma rocha extrusiva. Se ficar mais internamente, uma rocha intrusiva. São diversos nomes que você não precisa se preocupar com isso agora. Mas é importante saber de onde vêm esses tipos de rochas diferentes. Uma outra rocha que também podemos conversar um pouco sobre elas são as rochas metamórficas. As rochas metamórficas são parecidíssimas com as rochas magmáticas ou ígneas, né? Você vê a grande variedade de tipos de rochas que existem metamórficas e, como o próprio nome fala, esse meta vem de mudança. Então, as rochas metamórficas podem, ao longo do tempo, virarem rochas sedimentares. E rochas sedimentares podem virar, ao longo dos milhões de anos, rochas metamórficas. Rochas metamórficas podem virar rochas magmáticas, e rochas magmáticas virarem rochas metamórficas. Então, a metamórfica, ela é um tipo de transição entre a magmática e a sedimentar. E essa mudança ocorre ao longo de milhões de anos, não ocorre assim tão rapidamente, né? Então, essas rochas são utilizadas, como falei antes, em infinidade de utilizações no nosso dia a dia, né? Se você pensar na sua casa, com certeza tem algum objeto, algum local da sua casa, nem que seja o piso, a calçada, lá no quintal, tem alguma rocha no seu quintal. Todos nós possuímos algum pedaço de rocha, de minério,
em nossas casas. É muito comum hoje em dia o uso desses materiais. Portanto, gente, eu queria deixar o seguinte recado para vocês. Seja forte como uma onda, não seja forte, seja forte não como uma onda que tudo destrói, mas como uma rocha que tudo suporta. Portanto, a resiliência, a resistência a pressões que você deve ter, mantenha sempre consigo. Seja forte, seja firme, mantenha sempre a fé, mantenha sempre o foco, que você vai vencer todos os desafios da sua vida. Ok? Muito obrigado, gente. Até o próximo encontro. Tchau, tchau.